período de estudo. Nosso texto principal, que vai dar início à nossa meditação, é o Salmo 115. Você pode ir abrindo sua Bíblia lá, se você já quiser. Eu vou ler várias passagens hoje, você não precisa abrir todas comigo, senão a gente vai demorar demais esperando se você chegar lá. Então, quando eu achar que é necessário que você realmente abra, eu vou dizer, certo? Senão, eu vou só ler a passagem, você pode anotar se você quiser. Mas, se você for rápido aí de Bíblia, você pode abrir rapidinho e ver que jeito você preferir. Mas, eu vou ler algumas passagens, você pode ficar à vontade para só ouvir, anotá-las ou algo parecido. Antes da gente ler o texo, deixa eu começar com pergunta, por favor. É uma pergunta muito simples, mas a resposta é muito complexa. Quem é você? Certo? Quem é você? Quem você se tornou ao longo dos anos? Uma pergunta tanto simples, né? Não é uma pergunta muito complexa, mas a resposta para esse tipo de pergunta pode passar por muitas coisas. E não é o tipo de resposta que você consegue dar como quem decorou alguma coisa. Houve Enem hoje, as pessoas que estavam estudando para a prova, você precisa ter algumas respostas de coisas que você estudou e você coloca um pouco provável que você consiga dar respostas certas sem ter estudado determinado assunto. Se eu te pergunto quem é você, você não vai conseguir me responder se você não tiver estudado a matéria. Você não vai ter uma boa resposta se você não tiver, em algum momento da sua vida, parado para olhar para dentro, para se analisar, para se perguntar, para ser sincero consigo mesmo, com Deus. Quem é você? É muito complicado porque a gente vive numa época tão cheia de entretenimento, tão cheia de coisas para ocupar a nossa cabeça, que a gente não tem mais tempo de introspecção, de meditação, de olhar para si. Talvez você nunca tenha parado na sua vida para olhar para as suas próprias motivações, entender as suas razões, contemplar os seus motivos e tentar analisar por que é que você faz as coisas que você faz e quem é a pessoa que você se tornou. Você tem um tempo livre, você tira o celular, você confere o Facebook, você passa a timeline do Instagram para baixo, você tem um tempo livre, você já liga a TV, você vai para o futebol, você vai para o entretenimento, você vai mandar figurinha no WhatsApp. Você tem um tempo livre, mas a sua mente sempre vai estar voltada a alguma coisa que raramente será olhar para você mesmo, analisar o que você faz. Mas muitas vezes somos seres ativos, que faz coisas, que se movem em direção a certos comportamentos. E a gente nunca para para tentar entender quem nós somos com base naquilo que a gente faz. Muito mais do que com base naquilo que a gente diz, mas com base naquilo que a gente se comporta, nas nossas atitudes, às vezes não pensadas, nas coisas que a gente manifesta ao longo da vida, não pequenas ações pontuais, mas o todo da nossa existência. Quem é você? Essa é uma pergunta importante, porque nesse último sermão dessa série sobre idolatria, a gente vai falar sobre o que é que a idolatria faz nós nos tornarmos. Como a idolatria molda a nossa identidade. E como nós nos tornamos aquilo que adoramos. E a religião do nosso coração faz nós sermos a imagem e semelhança daquilo que a gente adora. A gente lê o Salmo 115, verso 4 ao verso 8. O verso 8 diz assim: os ídolos das nações são prata e ouro, obras de mãos humanas. Tem boca e não fala, tem olhos e não veem, tem ouvidos e não ouvem, tem nariz e não cheiram, tem mãos e não apalpam, tem pés e não andam, som nenhum lhe sai da garganta. Tornem-se semelhantes a eles, os que o fazem e todos o que neles. Tornem-se semelhante a eles, os que o fazem e todos o que neles confiam. O salmista traz uma maldição terrível aqui. O salmista está dizendo que existe um processo de assemelhação na religião. Existe um processo de assemelhação na idolatria. Os ídolos têm certas características. Eles têm mãos, mas eles são estátuas, eles não pegam em nada. Eles têm pés, mas eles são carregados nos ombros, porque eles não conseguem andar. Eles têm bocas, as pessoas falam com eles, mas eles nunca respondem. Eles têm ouvidos, mas eles não conseguem ouvir orações. Eles têm olhos, mas esses olhos não veem nada. Esses ídolos são cegos, surdos, mudos, aleijados. Eles são vazios. Aquele, então, que se prostra diante desse ídolo, ele é alguém
que está se tornando a imagem daquilo que adora. Tornem-se semelhantes a eles, os que o fazem e aqueles que neles confiam. Confiar no ídolo é se tornar a semelhança do ídolo. Fabricar ídolos, erigir ídolos, é nos tornar a imagem do ídolo. O famoso teólogo americano D.K. View escreveu um livro muito famoso no Brasil que se chama Você se torna aquilo que adora, que é basicamente uma teologia bíblica da idolatria. E a tese do você se torna aquilo que adora é muito simples. É que você se torna aquilo que adora. A partir do momento em que você se coloca em prostração a um ídolo, o que acontece é que ao invés de você desfrutar a bênção que você espera que venha daquele objeto de idolatria, o que vem é uma transformação ao vazio, à falta de valor. Você se torna tão inerte, rebelde e vergonhoso quanto o ídolo. Os adoradores do verdadeiro Deus se tornam cada vez mais a sua imagem, a sua semelhança. Os adoradores dos falsos deuses se tornam tão sem valor e tão destruídos no seu interior quanto aquilo que eles adoram. Nós nos tornamos aquilo que adoramos, seja para nossa ruína, seja para nossa restauração. Nós nos tornamos a imagem dos nossos objetos de adoração. E o Salmo 115 diz exatamente isso. A desgraça dessa assemelhação ao ídolo está justamente na incapacidade daquilo que é adorado. Quando o homem adora o verdadeiro Deus, ele adora o Todo-Poderoso, ele adora o Senhor dos céus e da terra, e nós manifestamos a sua imagem no mundo quando nos prostramos diante dele. Nós fomos quebrados da nossa imagem e semelhança por causa do pecado. Adorar o Deus verdadeiro, fugir do pecado, é sermos cada vez mais a imagem daquele que nos criou. No entanto, quando olhamos para ídolos mudos, coisas inertes e sem valor, quando adoramos seres inferiores, quando adoramos pequenas partes da criação, que existe é uma deformação ainda maior e uma distorção ainda mais profunda da imagem de Deus. O homem começa a representar os ídolos e se tornar cada vez mais a imagem deles. Nós nos tornamos aquilo que adoramos e somos corrompidos pela inutilidade do objeto adorado. O problema é que geralmente nós confiamos nos ídolos. Nós não os adoraríamos se nós não confiássemos. Nós falamos que o ídolo do coração, a religião do coração, é aquilo que você coloca em primeiro lugar. É o chão onde você pisa para fundamentar a sua vida. É aquele absoluto que dá razão para cada parte da sua existência. É o objetivo final, é o que vem em primeiro lugar. É isso que a gente faz com o ídolo. A gente confia. A gente se apega a ele. A gente acha que o ídolo traz promessas muito profundas que serão cumpridas e que nunca são. O ídolo promete felicidade. O ídolo promete que você vai se sentir bem com você mesmo. O ídolo promete que você vai ter um senso de realização e de propósito de sucesso. O ídolo promete que você vai finalmente viver em paz com você mesmo. O ídolo promete que você vai vencer as suas crises interiores. O ídolo promete coisas que só Deus pode nos dar. E porque confiamos nos ídolos, nós nos tornamos a imagem dos ídolos. Ao invés de sermos cada vez mais formados à imagem de Deus, como nos é prometido em Romanos capítulo 8, que tudo vai cooperar para o bem, para que nós sejamos cada vez mais parecidos à imagem de Cristo Jesus. No fim das contas, porque adoramos outro Deus, nós somos cada vez mais deformados à imagem de coisas pequenas, terrenas e menores. Adoramos o dinheiro e nós nos tornamos cada vez mais gananciosos e cada vez mais libidinosos pelos recursos financeiros. Nós adoramos os prazeres, nos tornamos pessoas cada vez mais hedonistas. Nós adoramos as riquezas, os recursos, o bem-estar. Adoramos o sexo e adoramos o sucesso. E adoramos a visibilidade. Nós adoramos que as pessoas nos valorizem. E a gente adora coisas. E quando a gente entra no processo de adoração, nós somos transformados e cada vez mais corrompidos em quem somos. E esse é talvez o fundo do poço da idolatria. Nessa série de sermões acerca de idolatria, nós falamos primeiro sobre como identificar a idolatria e depois falamos sobre o que a idolatria faz com a nossa mente. Nosso modo de pensar, nosso modo de ver as coisas é transformado pela idolatria. Falamos sobre como nós construímos as coisas à nossa volta baseadas na nossa idolatria. Nossa cidade é construída em volta dos nossos deuses. E a gente não só tem a mente e a tomada de decisão destruída pela idolatria, nós não simplesmente construímos mundos em volta das nossas idolatrias. Falamos também sobre como nós criamos coisas que representam Deus para nós, baseado em nossas idolatrias.
baseadas na idolatria, mas no fundo do poço, no fim das contas, a grande desgraça de adorar outra coisa que não Deus é que, no fim das contas, nós estamos corrompendo ainda mais a imagem de Deus dentro de nós e estamos cada vez mais transformando quem nós somos à imagem de coisas baixas, inferiores e pecaminosas. Quem é você? Quem você se tornou ao longo dos anos? Quando você olha no espelho, quem é que você vê? É alguém que representa Jesus Cristo nessa terra? É alguém que, apesar dos erros, dos pecados e das falhas, é arrependido, reconhece as próprias fragilidades diante do Senhor e quer que Cristo seja honrado nesse mundo? Ou você se tornou nada mais do que um fazedor de dinheiro? Você se tornou nada mais do que um buscador de sucesso? Você se tornou nada mais do que um ansioso por prazer? Você se tornou nada mais do que um escravo da opinião alheia? Você se tornou nada mais do que alguém que tenta colecionar coisas, pessoas, recursos? Quem você se tornou? E você só vai conseguir identificar a profundidade da idolatria no seu coração quando você conseguir parar, olhar no espelho da palavra de Deus e deixar a espada do Senhor cortar o seu coração e revelar o que é que sangra quando você é ferido pela palavra. E você entender quem você se tornou no fim das contas. Quem você é no fim das contas. Ao longo da sua vida, que tipo de personalidade e caráter você fundou para você? Porque nós nos tornamos aquilo que adoramos. E a Escritura fala disso não só no Salmo 115. Ao longo da história da Bíblia, é muito interessante o modo como os idólatras são tratados como pessoas assemelhadas àquilo que elas idolatram. Um caso muito famoso, por exemplo, é o caso do bezerro de ouro. Nós falamos disso domingo retrasado, onde no livro de Êxodo, os homens fazem bezerro para representar Deus, e então eles adoram aquele bezerro. Porque às vezes a gente perde na leitura do relato do bezerro de ouro de Êxodo 32, é que o texto começa a tratar aqueles homens como linguagens bovinas. O termo, por exemplo, de Êxodo 32, verso 9, de que aqueles homens eram homens de dura cerviz, é um termo que hoje a gente usa, né? Dura cerviz, né? Cabeça dura, a gente dizer, né? Dura cerviz. É uma linguagem para gado. Um gado tinha dura cerviz. E Deus trata aqueles homens que estavam adorando o bezerro de ouro, adorando aquele pequeno boi, como se eles fossem um gado desobediente. Eles eram um novilho obstinado. E por isso, eles são tratados por Deus com linguagem bovina. Não é coincidência que em todos os casos de toda a Bíblia, onde o termo dura cerviz é usado, com exceção de um caso em Provérbios, fala do pessoal adorando o bezerro de ouro no livro de Êxodo. Porque esse termo dura cerviz é uma linguagem muito animalesca, uma ideia de um animal. E é usado para homens que adoravam uma imagem de um animal. Eles são descritos como a semelhança de vaca, a semelhança de bois. Essa festividade, então, é também descrita em Êxodo 32 como eles estando à solta. A ideia é que eles estão soltos no curral como um tipo de animal, como um bezerro selvagem, como é usado no Salmo 29. E Deuteronômio 32, a gente tem o mesmo caso sendo descrito em termos muito bovinos. Quando a gente lê em Deuteronômio 32, verso 15, que Jerusalém engordou e deu coisas. Uma descrição da idolatria a deuses estranhos e sacrifícios a demônios e não a Deus. A gente lê em Jeremias 31, 18, que Israel era um novilho ainda não domado. A gente lê em Oséias 4, 16, como vaca rebelde, Israel se rebelou, Efraim está entregue aos ídolos. A linguagem que é usada constantemente na Escritura é que os homens que adoraram o bezerro de ouro eram eles mesmos bois selvagens. Eram seres animalescos que trocaram a imagem do Deus vivo pela imagem de um boi. Parece ridículo, né? Parece ridículo. Ei, seus bois, né? Um negócio meio tosco. Mas não é isso que a idolatria é. Não é tosco. Não é bobo. Não é visível. Nós temos o mandato de Deus de representarmos a imagem do Deus vivo pela terra e a gente para representar a imagem de um boi. Isso é um boi, sabe? É um boi, é um animal que ruge, que a gente come no churrasco. Mas os homens preferiram trocar a glória de Deus pela imagem de algo da criança. E quais são os nossos bois, no fim das contas? A imagem de que boi a gente está se tornando? Nabucodonosor foi colocado louco por Deus, de quatro, comendo capim, como um animal selvagem,
por causa da idolatria do seu coração. A gente está de quatro, como animal selvagem, comendo capim, por causa de quê? Qual é a nossa loucura? Quais são as nossas assemelhações, as nossas idolatrias? E basta você olhar para quem você se tornou ao longo dos anos, para você perceber o que é que você tem adorado por tanto tempo. Você tem se tornado a imagem de quê? Você tem refletido a imagem de quê? O Salmo 106, você pode ir lá se quiser, do verso 19 ao verso 21, comenta de forma ainda mais teológica essa ideia da troca da glória de Deus pela imagem do boi, do pessoal que estava adorando esse bezerro de ouro ali em Êxodo 32. A gente vê isso no Salmo 106, a partir do verso 19, que diz assim: em Horebe fizeram um bezerro e adoraram o ídolo de metal fundido, e assim trocaram a glória de Deus pela imagem de um novilho que come capim. Esqueceram-se de Deus, seu Salvador, que no Egito havia feito coisas grandiosas. A ideia aqui de trocar a glória fala diretamente sobre a troca da representação. Trocar a glória de Deus aqui fala sobre aquilo que eles representavam. Eles deveriam manifestar a glória de Deus, eles deveriam estar a imagem de Deus, mas eles trocaram a glória do Deus vivo pela imagem de um bicho que come mato. E por isso eles foram tornados cada vez mais a essa imagem. A ideia é que eles representam a imagem do animal através da adoração idólatra. Agora, o paradigma do bezerro de ouro é encontrado também em outras descrições de idolatria no Antigo Testamento. Deuteronômio capítulo 4, pode ir comigo se quiser. Abre Deuteronômio 28, na verdade. Eu vou ler o 4 rapidinho para vocês, vocês abrem 28. Mas Deuteronômio 4, 27 a 28, a gente lê que o Senhor espalharia os idólatras entre os povos, onde eles adorariam, abre aspas, Deuteronômio 27, 28, adorariam a deuses que são obras de mãos humanas, madeira e pedra, que não veem, nem ouvem, nem comem, nem cheiram. Aqui, em Deuteronômio 4, há uma descrição dos ídolos que seriam adorados. Vocês vão ser espalhados entre os povos, vocês vão adorar coisa que não cheira, não come, não vê, não sente, é pedra, é pau, é imagem. E então, em Deuteronômio 28, Moisés cita diretamente Deuteronômio 4, e ele vai descrever o processo idólatra a partir do verso 28. A gente lê assim, Deuteronômio 28, verso 64 ao 66. Diz assim, eu vou dar uns pequenos pulos aqui para citar: o Senhor os espalhará entre todos os povos. Olha só, está citando Deuteronômio 4. De uma até outra extremidade da terra. Ali vocês servirão outros deuses, deuses de madeira e de pedra, que nem vocês pais conhece. Vai um pouco para frente, diz assim: ali o Senhor dará a vocês um coração que treme, olhos cansados e uma alma que desfalece. Mas à frente ele vai dizendo ainda: vocês viram com seus próprios olhos tudo que o Senhor fez na terra do Egito. A gente está no capítulo 29 já. Com o faraó, com todos os seus servos e com toda a sua terra. Viram grandes provas, sinais e grandes maravilhas. Mas até o dia de hoje, o Senhor não deu a vocês um coração para entender, nem olhos para ver, nem ouvidos para ouvir. Verso 17. Viram as suas abominações os seus ídolos, feitos de madeira e de pedra, e viram também a prata e o ouro que havia entre elas. Que entre vocês não haja homem, nem mulher, nem família, nem tribo, cujo coração hoje se desvie do nosso Senhor, nosso Deus, e vá servir aos deuses dessas nações. Vê só o que Deuteronômio 28, 29 está fazendo. Aqui ele fala sobre o efeito da idolatria como corrupção do coração, corrupção dos olhos, corrupção dos ouvidos, com os idólatras tornando idênticos aos ídolos na exata descrição de Deuteronômio 4. O que os ídolos eram em Deuteronômio 4 é aquilo que eles se tornam em Deuteronômio 28. Moisés fala em ambos os capítulos que o povo seria espalhado pela terra e que eles serviriam outros deuses de madeira e de pedra, no caso ídolos. Então, eles são descritos no capítulo 28 como incapazes de ver, como incapazes de ouvir, como incapazes de comer, como incapazes de cheirar. Os idólatras são tratados como homens que possuem um interior que treme, um coração que treme, que possuem olhos cansados, almas desfalecentes. Apesar de eles terem visto as obras de Deus, por conta da idolatria, eles continuavam com corações que não entendiam, com olhos que não enxergavam, com ouvidos que não ouviam. Eles se tornaram idênticos àquilo que eles adoravam. É terrível que a idolatria nos deixe tão cegos. Porque adoramos
coisas que não enxergam, nós mesmos nos tornamos cegos para as coisas de Deus. E somos incapazes de ver a verdade do Senhor que é posta à nossa frente. Porque adoramos ídolos que não ouvem, somos incapazes de ouvir a verdade da palavra de Deus e acabamos sendo negligentes para as verdades que nós ouvimos todo dia. Porque adoramos seres ocos, de madeira, de pedra, coisas do nosso próprio coração, da nossa própria mente, que não tem interior para sentir, o nosso próprio coração, o nosso próprio interior fica fraco, fica frágil. A gente não tem segurança, a gente não tem força, a gente não consegue mais sentir dentro de nós aquilo que Deus quer operar em nós. E porque adoramos coisas que não representam a vontade de Deus, nós nos tornamos surdos, mudos, cegos para as verdades espirituais. Muitas vezes não crescemos na fé porque estamos nos tornando a imagem da nossa verdadeira religião. Porque você sempre vai crescer na fé. O problema é que talvez a sua fé seja outra. O problema não é que você não amadurece no cristianismo, é que você está amadurecendo no seu hedonismo. Você está amadurecendo na sua ganância. Você está amadurecendo na sua autoimagem, no seu narcisismo. Você está amadurecendo e nas suas outras religiões. Você nem percebe. A questão é quem você se tornou. Quem é você? Porque se você não entender quem você é, você não vai entender quem você adora. Porque você tem que se tornar a imagem de quem você adora. Ou a imagem de Deus, ou a imagem dos ídolos. Fora dos textos de Moisés, certamente, o profeta que mais tratou desse assunto foi o profeta Isaías. Pode abrir o livro de Isaías, a gente vai ler vários trechos do livro dele. Isaías é um livro que está tratando quase sempre com idólatras. Você lê o começo de Isaías, é várias vezes descrito que eles estavam lidando com pessoas que cometiam idolatria. Então a gente entra em Isaías capítulo 6. Em Isaías 6, Isaías vê Deus. E quando Isaías vê Deus, Isaías cai em prantos diante do seu próprio pecado. Ele é um homem de lábios impuros, ele habita no meio de povos, de pessoas que possuem lábios impuros, e Deus o purifica. Um ser angélico, com um tenaz, tira um brasa de fogo do trono de Deus e encosta nos lábios de Isaías. Isaías é purificado pelo Senhor. Isaías parece reconhecer também como parte daquele corpo de idólatras. Mas Isaías viu Deus. Isaías, impuro pela sua idolatria, é purificado por Porque é assim que nós somos curados da nossa cegueira espiritual. É vendo quem Deus é. É percebendo a grandeza de Deus. E percebendo esse contraste entre o Deus vivo e o ídolo. E entendendo que diante de Deus nós não somos nada. Que diante de Deus nós só podemos reconhecer nossa miséria, nossa fraqueza, nossa incapacidade. E diante de Deus, prostrados em idolatria, tudo que nós podemos ter como salvação é que saia algo quente do trono do Senhor, é que uma brasa viva saia do trono da majestade de Deus e que Ele nos toque e nos purifique. É que diante do trono da graça, de onde emana misericórdia e ajuda em tempo oportuno, nós possamos encontrar salvação e esperança. Então, depois desse encontro, no versículo 9 de Isaías 6, nós vemos o seguinte, Deus falando com Isaías. Então, Ele diz, vá e diga a este povo, ouçam, mas sem entender. Vejam, mas sem perceber. Torne insensível o coração desse povo. Endureça-lhes os ouvidos e feche os olhos deles, para que não vejam, para que não venham a ver com os olhos, ouvir com os ouvidos, entender com o coração e se convertam e sejam curados. O ministério de pregação de Isaías tornaria aquele povo ainda mais endurecido. O coração, os ouvidos, os olhos estariam afetados pelo pecado da idolatria. Apenas com arrependimento e conversão é que eles poderiam ser curados de serem idênticos àquilo que eles adoravam. Essa semelhação se manifestava também como punição aos idólatras, que ao invés de manifestarem a imagem de Deus, eles manifestavam a imagem das esculturas. Ao invés de serem transformados cada vez mais pelo Senhor, eles simplesmente representavam aquilo que eles estavam adorando. O ministério de pregação de Isaías ia piorar isso. O ministério de pregação de Isaías ia fazer com que esses irmãos, esses crentes judeus, ficassem ainda mais encerrados debaixo do seu pecado. Isaías ia pregar e ninguém ia ouvir. Isaías ia pregar e ninguém ia entender. Isaías ia falar e aqueles homens, aquelas mulheres, estariam surdos para a verdade de Deus. Estariam surdos
por causa da idolatria. Você talvez venha para a igreja aqui de vez em quando, talvez você venha para a igreja quase diariamente, talvez você esteja mesmo fiel aqui no domingo. Talvez você escute muitas coisas, talvez você ouça muitas coisas. A questão é, você tem sido transformado a imagem do que você tem ouvido? Você tem mudado a luz do que tem sido pregado? Você tem sido transformado a imagem da palavra de Deus? Ou, no fim das contas, você é como aquele público idólatra que ouvia Isaías? Eles têm ouvidos, ouvem, mas fazendo diferença. Eles viam, mas no fim das contas eles não enxergavam. Porque, no fim de tudo, eles queriam outros deuses para adorar. Porque, no fim de tudo, eles não queriam prostrar o seu coração à grandeza do Senhor. No fim de tudo, eles preferiam levantar para si ídolos, segundo os seus próprios entendimentos. No capítulo 29 de Isaías, a gente encontra claramente, pode ir seguindo o filme de Isaías comigo, se quiser, esse caráter punitivo dessa assemelhação. Eles se tornavam a imagem do ídolo, porque Deus os estava punindo pela idolatria. A gente lê o seguinte, no versículo 9, versículo 10, Isaías 29. Fiquem espantados e continuem assim. Fiquem cegos e continuem sem ver. Eles estão bêbados, mas não de vinho. Andam cabaleando, mas não por causa de bebida forte. É porque o Senhor derramou sobre vocês o espírito de profundo sono. Ele fechou os olhos de vocês, que são os profetas, e cobriu a cabeça de vocês, que são vidros. Deus os estava punindo pela idolatria. Deus estava fazendo com que eles ficassem cada vez mais parecidos com os ídolos, por causa da idolatria do coração deles. Em Isaías 32, versos 3 e 4, a gente vê que a promessa de conversão e restauração, então, passava por uma mudança na imagem que os idólatras estavam refletindo. Deus abriria os olhos, Deus abriria os ouvidos, Deus abriria os corações de forma sobrenatural, restaurando algo da sua imagem que foi corrompida pela idolatria. Em Isaías 32, 3 e 4, lemos o seguinte, que os olhos dos que veem não se fecharão, os ouvidos dos que ouvem estarão atentos, o coração dos apressados saberá compreender, e a língua dos gagos falará com rapidez e clareza. A promessa da conversão, então, era a promessa de reverter os efeitos da idolatria. Era a promessa de reverter tudo aquilo de ruim na imagem deles que a idolatria tinha gerado neles. Eles estavam cegos, eles estavam surdos, eles não conseguiam ver, eles não conseguiam sentir. Deus viria com o seu espírito de forma sobrenatural e devolveria a eles aquilo que eles tinham perdido por causa da falsa adoração. Dessa forma, quando o povo começasse a dar ouvidos à mensagem do profeta, o seu ministério seria uma luz que iluminaria olhos incapazes de ver por conta dessa cegueira espiritual. Isaías 42, pode comigo, versículo 6. E 7 diz assim: Eu, Senhor, chamei você em justiça, e o tomarei pela mão, o guardarei, e farei de você mediador da aliança com o povo, e luz para os gentios, para abrir os olhos cegos, para tirar da prisão os cativos e do cárcere os que jazem em trevas. A ideia aqui é que o profeta, e se for usando também o grande profeta que seria Jesus, ele seria luz para os gentios e ia abrir olhos cegos pela idolatria. Porque eles estavam com os olhos incapazes de enxergar por causa das falsas adorações. Aqueles que recusassem, então, essa mensagem de arrependimento e salvação, permaneceria cego, à semelhança dos objetos que eram adorados. Ainda no capítulo 42, a gente tem a descrição que relaciona diretamente a cegueira dos que recusavam a se arrepender com a idolatria com esses ídolos que simplesmente não enxergaram. Versos 17 a 20, nós vemos assim: retrocederão e ficarão cobertos de vergonha os que confiam em imagens de escultura e que dizem às imagens de fundição: vocês são os nossos deuses. Escutem, surdos, e vocês, cegos, olhem para que possam ver. Quem é tão cego como o meu servo? Ou tão surdo como o meu mensageiro, a quem envio? Quem é tão cego como o meu amigo? E tão cego como o servo do Senhor? Você vê muitas coisas, mas não observa. Ainda que tenha os ouvidos abertos, não ouve nada. Mesma coisa aparece no capítulo seguinte, capítulo 43, verso 8 e a segunda metade do verso 10. Isaías 43. Traga o povo que é cego, ainda que tenha olhos
e que é surdo, ainda que tenha ouvidos. Antes de mim nenhum se formou, depois de mim nenhum haverá. Aqui na crítica à idolatria, nós temos ao longo do livro de Isaías, ainda várias outras passagens que a gente podia ler do povo sendo punido e criticado por Deus pela cegueira espiritual, que vinha com maldição da parte de Deus por conta do pecado e que surgia por causa dessa assemelhação idólatra. Isaías não é o único profeta que fala disso. Se a gente ler pelo menos uma passagem de Jeremias, no capítulo 2, nós lemos no verso 5 e no verso 11, assim diz o Senhor, que injustiça os pais de vocês acharam em mim, para que se afastem de mim, seguindo os ídolos sem valor e se tornando eles mesmos sem valor. Houve alguma nação que trocasse seus deuses, mesmo que fossem deuses de verdade, mesmo que não fossem deuses de verdade, mas o meu povo trocou a sua glória por aquilo que não tem proveito algum. Vê só a linguagem de Jeremias. Que, olha só, ele diz, vocês seguiram ídolos sem valor, se tornando vocês mesmos sem valor. Porque eles adoravam coisas que não eram valorosas como Deus vivo, eles próprios se tornavam sem valor, igual a esses ídolos. E por isso eles trocaram a glória. Ao invés de representar a glória de Deus a esse mundo caído, eles representavam a imagem de coisas absolutamente sem proveito. Essa linguagem é muito parecida com a linguagem de 2 Reis, capítulo 17, verso 15, que diz, seguiram os ídolos sem valor, e assim eles mesmos se tornaram sem valor. 2 Reis 17, 15. Seguiam ídolos sem valor, se tornaram ídolos, se tornaram pessoas sem valor, porque você se torna aquilo que adora. Abacuque, a mesma coisa. No fim do Antigo Testamento, Abacuque 2, 18 a 20. Para que serve o ídolo? Visto que o seu artífice o esculpiu. E de que serve a imagem de fundição? Mestra de mentiras, para que o artífice confie na sua obra, fazendo ídolos mudos. Ai, daquele que diz a madeira, acorde, e a pedra muda, levante. Pode o ídolo ensinar? Eis que está coberto de ouro e de prata, mas no seu interior não há fôlego nenhum. O Senhor, porém, está no seu santo templo. Cale-se diante dele toda a terra. A imagem que Abacuque monta é, o ídolo não pode ensinar. O ídolo não pode te trazer nem nada sobre Deus. O ídolo não consegue te ensinar algo sobre a verdade do Senhor. Mas Deus está no santo templo. E quando você encontrá-lo, você vai ficar mudo. Você não vai conseguir dizer nada. A ideia é que assim como o ídolo é mudo, assim como o ídolo é incapaz de dizer alguma coisa, o idólatra diante de Deus também estará mudo. Ele será incapaz de falar, porque no fim das contas, ele adorou aquilo que também não fala. Porque nós somos formados à imagem dos nossos ídolos. Existem dois casos interessantes no Novo Testamento. A gente vai olhar para os dois antes de encerrar. O primeiro está nos Evangelhos. Vou ler algumas pequenas passagens para vocês. Você pode abrir ou não comigo se quiser. A outra está no Carta de Paulo aos Romanos, capítulo 1. Lá a gente vai ler algo mais da passagem. Mas no Novo Testamento é muito interessante. Em Mateus 23, a gente tem os maiores discursos de Jesus contra os fariseus. Jesus aparece diante de líderes religiosos e os critica porque eles estavam rejeitando a Cristo e tentando transmitir tradições que não representavam a vontade do Senhor. Em Mateus 23, no verso 16 e no verso 24, por duas vezes, Jesus chama aqueles líderes de guias cegos. E se você leu comigo essas várias passagens do Antigo Testamento, você já percebeu que essa linguagem de cegueira está intimamente atrelada à ideia de idolatria. Eles eram cegos que adoravam imagens que não enxergavam. Aqui ele chama eles de guias cegos. Por quê? Os chama de guias cegos não porque eles estavam prostrados diante de imagens de escultura. Nós já falamos que a idolatria nasce no coração e existe idolatria que é interior. Eles são chamados de guias cegos por causa de compromissos com tradições que não estavam na escritura. Eles são homens que idolatram uma ideia teológica que eles têm da fé. Eles idolatram o modo como eles guiam e gerem, né, gerenciam tudo acerca do cristianismo e em sua cegueira eles se apegam a tradições não bíblicas. Por isso, eles são acusados de hipocrisia. Eles são chamados de sepulcros do caiado. São bonitos por fora, eles não têm nenhuma substância interior. E o mesmo acontece no Evangelho de Marcos, no capítulo 7, a partir do versículo 6. Nesse texto, acontece é Jesus chamando fariseus de hipócritas por causa de apegos a doutrinas que não eram bíblicas.
E em Mateus e em Marcos 7, Jesus cita Isaías 29, que a gente leu, que fala sobre um povo que é cego por causa da idolatria. O coração estava distante por causa da cegueira espiritual. Ou seja, ao idolatrar doutrinas sem substância, eles próprios se tornavam religiosos sem profundidade. E porque eles se apegavam a tradições que não representavam a vontade de Deus, no fim das contas, eles próprios se tornavam nada mais do que uma casca sem conteúdo. E essa é a metáfora do sepulcro, que mostra que eles eram homens que não eram transformados de fato pela verdade de Deus. Eles eram mortos por dentro, por fora de toda uma aparência, toda uma casca de verdade, eles não tinham absolutamente nenhuma substância interior. Assim como a doutrina que eles pregavam, que por fora parecia ter uma imagem de vontade de Deus, mas no fim das contas não tinha nenhuma relação com aquilo que Deus esperava deles. Por causa da idolatria, a ideias religiosas que não representavam a vontade de Deus, eles próprios se tornavam uma mera ideia religiosa, que não representava a vontade de Deus. Eles eram por fora muito bonitinhos, pareciam muito crentes no domingo, por dentro era podre, era morte, era defunto, fedia, tinha bicho comendo, era caveira, era morte, era dor, era sofrimento. Era tudo separado daquilo que Deus esperava deles. Porque eles idolatravam coisas sem substância, eles próprios se tornavam religiosos sem substância. E agora a gente encontra Romanos capítulo 1. Certamente é um texto que representa muito esse processo de nós nos tornarmos a imagem daquilo que a gente adora. E Paulo, em Romanos capítulo 1, Paulo deixa claro que o castigo justo para a adoração anômala a Deus é a anomalia dos nossos relacionamentos. Uma adoração anômala gera anomalia, o que inclui homossexualidade, inclui desvelismo, desobediência aos pais e toda sorte de tratamentos errados com os outros. Você lê comigo Romanos capítulo 1, até próximo ao fim do capítulo, a gente encontra Paulo fazendo essa íntima relação entre adoração e transformação. Adoração e transformação. Você lê comigo a partir do verso 18? Paulo diz que a ira de Deus se revela do céu contra toda impiedade e perversão dos homens que detêm a verdade pela injustiça. Porquanto, o que de Deus pode conhecer é manifesto entre eles, porque Deus lhe manifestou, porque os atributos invisíveis de Deus, assim como o seu eterno poder, como também a sua própria divindade, claramente se reconhecem, desde o princípio do mundo, sendo percebidos por meio das coisas que foram criadas. Tais homens são, por isso, indesculpáveis. Porquanto, tendo conhecimento de Deus, não o glorificaram como Deus, nem lhe deram graças, antes se tornaram nulos em seus próprios raciocínios, obscurecendo-lhes o coração insensato, inculcando-se por sábios, tornaram-se loucos e mudaram a glória. Você lembra dessa linguagem do Antigo Testamento? Mudaram a glória. Ao invés de representar a glória de Deus, mudam essa glória para representar outra coisa, com a linguagem própria da idolatria. Mudaram a glória de Deus incorruptível em semelhança de imagem de homem corruptível, como de aves, quadrúpedes e répteis. Ao invés de manifestarem a glória de Deus em adoração ao ser invisível, que é o Senhor, eles tornam essa glória para adorar coisas, objetos, imagens parecidas com a criação. E por isso, Deus os entregou. Deus os entregou à imundícia, pela concupiscência do seu próprio coração, para desonrarem o corpo entre si. Pois eles mudaram a verdade de Deus em mentira, adorando e servindo a criatura em lugar do Criador, o qual é bendito para sempre. Amém. Então, por causa da idolatria, adorando a criatura ao invés de adorar a Deus, eles são entregues a um comportamento vergonhoso. Por causa disso, Deus os entregou. Deus os entregou. Você já soltou pipa? Raia? Foi? Já espocou o cartel? Como é que chama? Estourou o cartel? Quebrou lá o fio? O que acontece com a pipa? Ela sai voando. Se ninguém parar no ar, compadre, vai embora. Aí os meninos vão correr, pular o muro dos outros, pegar a pipa. Deus entrega, sabe? Deus deixa, Deus solta o cartel. Deus deixa aí. É isso que você quer? Você quer idolatria? Você quer o ídolo? Você quer o Deus do seu coração? Pois é teu. Pois leva a chave. É o que você quer? É isso que você quer adorar? Pois pode adorar. O texto diz que Deus não tem que fazer nada, não. Deus não tem que ficar segurando o homem para que ele deixe de ser salvo. Deus não está pegando o homem ímpio pelo pé e impedindo o ímpio de crer. Deus está só deixando. É o que você quer? É o que você vai ter.
tornam isso. Eles se tornam idólatras da criatura e os relacionamentos se tornam também anômalos. Por causa disso, Deus os entregou a paixões infames. Porque até as mulheres mudaram o modo natural de suas relações íntimas por outro, contrário à natureza. Semelhantemente, os homens também, deixando o contato natural da mulher, se inflamaram mutuamente sua sensualidade, cometendo torpeza, homem com homem, recebendo em si mesmos a merecida punição pelo seu erro. E continua falando sobre injustiça, malícia, avareza, maldade, inveja, homicídio, contenda, dolo, malignidade, difamação, calúnia, insolência, soberba, presunção, invenção de males, desobediência aos pais, insensatez, falta de afeição moral, ausência de misericórdia. Por que adoramos a criatura em vez de adorar o Criador? Porque temos um relacionamento errado com o Deus vivo, acabamos tendo um relacionamento errado com os outros. No fim das contas, meu irmão, você se torna aquilo que você adora. Você se torna aquilo que é o teu Deus. Você se torna a imagem daquilo que é o de mais importante no teu coração. Quem é você hoje? Quem é você hoje? Porque é respondendo isso que você vai saber quem você adora hoje. Quem é o teu Deus agora? É parando para pensar, olhar no espelho e deixar que Deus lhe mostre quem você é. Três aplicações rápidas para a gente encerrar essa nossa série sobre idolatria. Primeiro, quem foi que você se tornou? Quem te fez ao longo do sermão de hoje? Quem você se tornou? Você tem que dar essa resposta para Deus. Você tem que dar essa resposta para você mesmo. Em volta de que você construiu a sociedade? O que é que é mais importante no seu coração? Onde é que você representa Deus? Quem é você? No fim das contas, quando ninguém está vendo. Quem é você, no fim das contas, quando você age por impulso? Quem é você, no fim das contas, quando você leva a sério as coisas que você pensa? Quem é você, no fim das contas, quando você deixa o teu coração transbordar naquilo que você realmente acredita? Quem é você hoje, nos seus desejos, vontades e no modo como você responde a isso? Quem é você? Quem você se tornou? E como você está disposto a deixar Cristo transformar você? E como você está disposto a deixar que você se torne a imagem do Deus invisível, ser a imagem do Filho de Deus, transformada a imagem de Jesus, mais do que transformada a imagem dos ídolos? A promessa de Romanos 8 é que nós seremos cada dia mais transformados à imagem de Cristo Jesus a partir do momento em que deixamos que Ele seja o nosso verdadeiro Deus. A imagem de quê ou de quem você tem sido transformado ao longo da sua vida? Segunda pergunta. Você está endurecido para as coisas de Deus? Você está cego para Deus? Você está mudo para Deus? Seu coração está endurecido para o Senhor? Talvez não seja só falta de leitura bíblica. Talvez não seja só falta de vir para o culto. Talvez seja falta de quebrar ídolos do seu coração. Talvez seja falta de ter a religião certa. Talvez você venha aqui há muito tempo, você presume que é crente, porque você foi batizado, e fala alguma coisa de Jesus para os colegas, enfim, você está numa igreja cristã, com a Bíblia cristã no seu colo. Mas talvez você não tenha só que mudar alguns hábitos. Talvez você não tenha só que transformar certos comportamentos. Talvez não seja só questão de aconselhamento. Fazer três sessões de discipulado e você muda. Talvez seja questão de adquirir uma religião nova. E de finalmente adorar Jesus. E de finalmente parar de colocar outras coisas como centro da tua vida. Finalmente parar de escolher outros deuses para se prostrar diante e começar a se prostrar ao Cristo, o Filho do Deus vivo. Talvez a sua cegueira, talvez a dureza do seu coração, talvez o seu ouvido moco para as verdades espirituais, que você ouve, ouve, ouve e não muda nada, e que você vê, vê e nada fica diferente, seja porque você ainda não prostrou os seus joelhos diante de Cristo Jesus. Você adora tudo menos ao Deus vivo. Talvez seja a hora de você olhar para você, entender que você está endurecido para Deus e correr para Cristo, e correr para Jesus, e correr para o Deus que pode abrir os teus olhos, pode ser luz para a tua vida e quebrar os falsos deuses do teu coração. E eu te pergunto, o que é que falta para que Cristo seja o teu verdadeiro Deus? O que é que falta para que você tome essa decisão real e profunda pela pessoa de Jesus? Que você pare de transformá-lo em um detalhe da tua vida. E que você pare de fazer o cristianismo ser só um negócio que você faz no domingo. Porque teu pai te trouxe aqui, porque os teus amigos são daqui, porque você tem medo de mudar os teus comportamentos. Cristianismo, ser só um negocinho religioso, uma coisa que você usa para falar com um colega ou quando te chama para beber. Ah, não, eu sou cristão, não, eu sou crente, eu sou evangélica. Não é isso.
isso ser quem você é no teu âmago. É isso definir o teu comportamento, o teu pensamento, os teus valores, os teus prazeres, os teus interesses, os teus sonhos, acima de qualquer coisa. É Jesus ser a tua vida. É Jesus ser a tua paixão. É Jesus ser a tua esperança. É Jesus ser a razão pelo qual você acorda de manhã. É Jesus ser o motivo pelo qual você trabalha. É Jesus ser o motivo pelo qual você estuda. É você ser um bom pai por causa de Jesus. É ser uma boa esposa por causa de Jesus. É ser uma boa mãe, um bom filho, um bom profissional, um bom estudante. Ser alguém no mundo fazendo o que quer que faça por causa do nome de Jesus. Eu varro a calçada para a glória de Deus. Eu faço o meu almoço para a glória de Cristo. Eu só existo para que o nome de Cristo seja glorificado na terra. É Jesus ser tudo para a tua vida. Não ser só uma coisa, não ser só um detalhe, não ser só uma parada de domingo. É ser o que te fundamenta. Essa é a tua razão. Essa é aquilo que queima no teu coração. Enquanto Jesus não for tudo, meu irmão, ele é nada. Enquanto Jesus não for o que queima, o que arde, aquilo que transpira nos teus poros, Jesus é só um negócio que tu usou na tua vida para te dar paz no travesseiro, para te dar um orgulho dos teus pais que não querem que tu se desvie, simplesmente para você não mudar o teu ciclo de amizades, mas você ainda não entendeu. Você ainda não entendeu o que é que significa ter no coração o Deus vivo como a única razão e esperança. Você vai continuar levantando pequenos deuses. Você vai continuar escolhendo falsos ídolos. E, meus irmãos, eu vou contar para vocês um segredo. Esses ídolos vão aparecer. Ao longo da história de Israel, constantemente eles tinham que lutar contra a idolatria. Nunca estava vencido. Nunca era uma coisa que eu resolvi. Pastor, tinha uns negócios aqui, uns ídolos no coração. Acabou. Acabou não, meu irmão. Todo dia é um Deus novo querendo ganhar teu coração. Todo dia é uma idolatria nova. Pode querer levar a tua alma. E se você baixa a guarda, cresce uma erva daninha, cresce alguma coisa. Todo dia nós temos que derrubar os falsos deuses. Todo dia nós temos que matar bezerros de ouro. Todo dia nós temos que sondar o nosso coração para evitar que surjam novas idolatrias, para evitar que falsos deuses levem algo do nosso interior. Aquilo que é mais maravilhoso no Antigo Testamento é que a cura para a cegueira, a cura para essa falta de Cristo no coração, era justamente esse encontro com Deus vivo. O Deus que enxergava, o Deus que tinha voz, o Deus que tinha pernas, o Deus que tem força, o Senhor dos Exércitos que destrona os inimigos. É chegar perto dele que faz com que as nossas cegueiras sejam destruídas. É o Cristo que deu vista a cegos, é o Cristo que ressuscitou mortos, é o Cristo que fez aleijados andarem e é o Cristo que pode destruir as misérias do nosso coração. O Senhor está vendo, diz Salmo 94. O Senhor está vendo. E os povos que são cegos percebem que Ele é o Deus que ouve, que Ele é o Deus que enxerga, que Ele é o Deus que repreende as nações. Ele é o Deus que vê, que é o Deus que nos dá vista. Ai dos que se escondem do Senhor, Deus diz, Isaías 29, porque o Senhor vê. Ai daqueles que vivem as suas obras às escuras, dizendo, quem nos vê? Quem sabe o que estamos fazendo? Porque no fim das contas, Deus vê. No fim das contas, Deus sabe. E no fim das contas, Deus concede visão. No fim das contas, Deus concede a audição. No fim das contas, Deus pode destruir os ídolos do seu coração se você correr para Ele. O que é que falta para que Cristo seja o verdadeiro Deus do seu coração? Talvez seja a hora de você olhar para você mesmo. Você perguntar quem você é, quem você se tornou e como Cristo pode mudá-lo de forma profunda, definitiva e cabal. É só Cristo que pode fazer isso. É só aquele que na cruz morreu pelos nossos pecados, que levou sobre si, no madeiro, a ira do Deus vivo, para que agora, confiante nesse sacrifício, nós possamos encontrar a vida eterna e esperança. Para que agora, crendo naquilo que Ele fez, nós possamos crescer cada vez mais a sua imagem. Você crê nisso? Você acredita nisso? Você entendeu que Ele é o seu Salvador? Você entendeu que Ele é o seu Deus? Você entendeu que Ele é o seu sacrifício? Que Ele é a sua esperança? E que Ele é o único meio pelo qual você pode chegar perto do Deus, o Deus vivo, o Deus verdadeiro, em contraste com os falsos ídolos? Talvez, enquanto a gente conversava hoje, você sentia certa idolatria no seu coração. Talvez você fique preocupado, desesperado, e agora o que será de mim? E a única resposta para todas as idolatrias é correr à sombra do Deus verdadeiro. Se esconder à sombra daquele que foi amaldiçoado em nosso lugar. E crer em Cristo Jesus como aquele que abre os nossos olhos. Aquele que nos dá de volta a audição. E aquele que transforma o nosso interior de uma forma que nada desse mundo pode transformar. Vamos orar aí, pedir que Ele nos abençoe, quebrando os nossos ídolos, nos fazendo adorá-lo, assim como é. Senhor, nós louvamos.